Olá! Bem-vindas e bem-vindos à 14ª temporada do QI, Quartas de Improviso. O evento existe desde 2003 e nele são realizadas apresentações que combinam improvisação musical com ações artísticas e, eventualmente, ações não artísticas. Para isso, Matthias Koole e seu colega Henrique Iwao convidaram artistas e, eventualmente, não artistas, a interagirem com eles, seja improvisando musicalmente, seja improvisando alguma outra ação ou ainda realizando algo já preparado. O que marcou até então este evento foram as situações geradas através destes encontros presenciais em certos locais como o Teatro Espanca, a Galeria Mama Cadela, o Luthier Bar, a Galeria Stilling, a Jiu-Jitsu Zona Muda, entre outros. Durante a pandemia, tentamos traduzir nas temporadas 13 e 14 algo desse caráter presencial e improvisatório para um meio virtual. Por isso, queremos falar um pouco sobre como pensamos as apresentações que vocês vão ver. Organizamos os quiz da 14ª temporada em 3 blocos de 3 quiz. No primeiro quiz de cada bloco, um artista ou um espaço cultural nos enviou um vídeo para que improvisemos em cima. No segundo quiz, fizemos uma improvisação com outros músicos através do Sonobus, uma plataforma de streaming de áudio, de código aberto. Nos filmamos e vocês assistirão a essa filmagem. No terceiro quiz de cada bloco, fizemos improvisações musicais no Sonobus, eventualmente com músicos convidados. Mixamos e as enviamos a artistas da dança, que filmaram uma improvisação junto aos áudios enviados. No geral, era importante que fosse uma produção simples, que mantivesse um certo frescor de acontecimento, de espontaneidade, de circunstância. O resultado disso, vocês poderão conferir logo a seguir. Um outro aspecto importante do que é o momento de socialização, em geral ao som de faixas escolhidas pelo DJ Javaral. Por isto, depois de assistir às estreias das videoapresentações, vocês estão convidadas a se juntar à sala virtual onde o nosso DJ vai discotecar e poderemos conversar. Isso em QI.seminalrecords.org. Abraço e boa apresentação. Municipal de Incentivo, Cultura de Belo Horizonte. Thank you.
Thank you.